Quando você vai no cabeleireiro e ela começa a desembaraçar o seu cabelo, é aquele momento que você quer socar o cabeleireiro, manda ele pra puta que... Tá vendo? A pessoa... Meu, vai devagar porque o cabelo não é de barro, né? Ele é de cabelo. Entendeu? E assim, aí a cabeleireira... Olha lá, meu cabelo tudo no lavatório, tá vendo, gente? Ela vai acabar comigo desse jeito. Ela vai acabar com a minha vida. Ela está acabando com a minha vida. Porque assim... Gente, ela tá acabando. Minha cabeça tá assim, tipo, não me toca. Agora faz uma massagem. Legal. Ai, que delícia. É o momento que você vai dormir. Aí você dorme. Aí você lembra que a pessoa não, né? Não dá. Não tá falando nada. Eu vou falar pra vocês. Acordar às 6 horas da manhã e começar a trabalhar não é fácil. Você precisa de uns puxa-arrancos de cabelo pra você acordar. Porque a pessoa arranca sua cabeça mesmo. Ela não tá nem aí, entendeu? E eu tô com a roxa bem aqui, né? Porque... O chupão. Não, tá repreendido em nome de Jesus, tá? Isso aqui foi do meu exercício. Aí... Ai, você se lembra que você tem cabelo. Sério, bicho? Tá puxando tanto assim? Aí você lembra que você tá no lavatório quando ela puxa seu cabelo, entendeu? Aí ela puxa seu cabelo. Ai, caramba! Ela puxa seu cabelo, eu tô zoando. Ela puxa seu... Ai, não, tô falando sério. Pô, sacanagem. Ela puxa seu cabelo. Aí dá vontade de você pegar o celular e tacar na cabeça dela, entendeu? Pra ela deixar de ser besta e parar de... Ai, puxar seu cabelo. Mas é isso aí, gente. Nada como ficar linda, maravilhosa, tá? Faça uma hidratação do seu cabelo. E fique linda e maravilhosa. E tá com frio. Hoje eu tô cuidando de você.